Quem fala é GG e hoje no vídeo de hoje vai ter coisas legais que vocês muito pediram aqui no comentário, muitos pedidos, algumas amigas, alguns amigos me pediram. Eu já vou deixando seu like, se inscreve no canal, se não é inscrito, aperta o botão no like e estoura. Gente, mais devagar. Gente, esse aqui eu vou mostrar todas as minhas slides preferidas. Eu tenho uns 500 slides. Eu vou mostrar 3 que eu gosto, só que as que eu gosto. Tá bom. Daí, aqui, vamos começar com a primeira. Ela é assim, olha gente, ela é bem gostosa, olha. Pode chegar mais perto, produção. É a minha. Olha como ela tá frente. Nossa, a minha tá bem boa, né? A minha também boa, né? Eu não sei qual que é a minha. Olha, gente, ela é muito boa. Ela é uma fluffy. Fluffy glitter, ela é azulzinha. Eu gosto muito bastante dela. Também agora eu vou mostrar outra. Ela é bem parecida. Não é mesmo, essa aqui ela não tem glitter dourado, ela tem glitter só vermelho. E dourado, só um pouco de dourado, e o vermelho aparece mais. Ó, ela é muito boa. White butter. Ó. Gente, se a câmera tá ruim, tá vendo? É que às vezes a gente tá segurando a mão, a produção. Então, gente, olha, ela tá muito boa. Essa já é minha. Olha como é boa. Um pedaço aqui. Ó, como ela é boa. Então, se vocês estão gostando do vídeo, das minhas slides preferidas, já vai clicando no gostei, inscrevendo no canal, caso você não seja inscrito. Agora eu vou mostrar essa aqui. Ela tá meio dura, bem dura, certo? Ela não faz clique. Ó, sem clique. Sem clique, porque ela não faz, ó. Ela também não estica muito. Só um pouco e quebra. Gente, e eu queria falar uma coisa. Se vocês querem vídeos igual a esse, mostrando tantas das minhas metas, arrebenta o dedo no like. A meta de hoje é 20 likes. Se vocês baterem 20 likes, eu volto como se fazer slime. Tá? E eu vou mostrar todas elas. Essa é minha, essa é minha. Todas são suas. E essa é minha também. Essa é minha, que é a minha amiga que fez. Essa é minha aqui. E essa é minha, que foi meu amiguinho que fez. Eu fiz só que de preto. Mas daí eu tô mostrando no vídeo. Para o vídeo também não ia ficar muito curto. E vocês não iam gostar. Eu adoro esse barulhinho, ele é desestressante, parece. Então, gente, olha como ela tá boa. Ela tá dura essa aqui, ó. Essa aqui já estica bem embaixo. Essa aqui estica até mais. Qual é a minha? Sério? Ó. Ela tá meio clique. Essa aqui também tá clique, ó. E, gente, elas são muito boas as minhas slides. E olha que eu não faço com bórax. Tudo com água bricada, que comprar de sódio, mas eu vou comprar o bórax. Bastante bórax. Eu vou comprar bastante bórax. Essa é a minha slime. Bem boa. Bem boa, gente. E se estão ouvindo as vozes, é da produção.
me ajudando quando eu engasgo. Ó, gente, essa aqui até que tá boa. Só que olha aqui. Antes fazia clique. Antes fazia muito clique. Muito. Só que ela ficou dura. A gente fez essas duas. Essas são minhas preferidas. Beijinhos de beijocas. Um beijo. Até o próximo vídeo. Um beijo. Deixe muito like no canal. E eu amo vocês. Deixe nos comentários, tá bom?